Bichona. Estamos aqui agarrando, moçada. Enquanto não pega perna, nós tomamos um tereré, nós tá aqui pelejando. Minha esposa pegando uma pirainha. Pegou uma, né, amor? Mas escapuliu, né? Duas. Uma saiu fora d'água, eu chutei ela, pensei. E a outra caiu bem nada. Aí, ó. Estamos aqui no barreiro. Segunda-feira. Tinha nada pra fazer, nós veio aqui dar uma pescadinha. Aí, ó. Pirainha. Aqui no barreiro. Segue nós aí, vamos continuar a pescaria. Minha esposa foi lá do outro lado, ó. Pra quem assiste o canal aí, aqui é o grande hotel do Barreiro, lugar onde as pessoas vêm fazer uma caminhada, e tem essa represinha aqui, ó, que pode estar fazendo as pescarinhas nela, pode estar pescando, tem tilapa, tem piranha, tem umas traíras. Aí o Ornai veio aqui dar uma pescadinha, acompanha nós aí. Moçada, saiu uma treirinha aí, ó, na carne. Moçada, a treirinha aí, ó. Vou soltar ela que ela tá pequena, vamos deixar a bichinha crescer. Bateu, ó. Bateu, treirinho. Ó. Ô, bichona. Aí, moçada. Trairinha no sapito. A câmera deu pau aqui. Vamos ver se filmou. Se tiver filmado, eu vou mostrar pra vocês. Trairinha boa no sapito. É isso aí, vamos pescar.
É isso aí, galera, ó. Encerrando a pescaria aí. Extraíra deu umas batidas aí, peguei duas e uma piranha. É isso aí, vamos finalizando aqui. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.